Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Capitão da Indústria e ainda com problemas para resolver. A nossa manutenção está insuficiente, ela está dando umas pingoladinhas ali para cima ali e tal, mas está insuficiente ainda, está faltando gente. Acho que o farol está desligado. Não, o farol está ligado ainda, está chegando mais gente. Podemos ir até 890. Eu pausei aqui toda a parte da pesquisa, né? Por enquanto, vamos dar uma segurada na pesquisa para eu resolver esses pequenos problemas. A manutenção dá uma subidinha e depois volta. O mais importante é que as coisas não quebrem, né? Esse é o mais importante de tudo. Deixa eu dar uma olhada aqui. O nosso problema atual, vou falar para vocês que não é a manutenção. Tá? O nosso problema atual é esse aqui, ó. É esse aqui o nosso problema atual. Falta de água. Não ter água vai me ocasionar um problema seríssimo no assentamento. É isso, lembrei. No assentamento. Se acabar a água do assentamento, as pessoas vão começar a ficar doentes por cólera e vai dar uma paulada na população e a gente vai se lascar inteiro. Então, deixa eu pensar. Dessalinizar a água, né? Dessalinizar a água. Poderia fazer um sistema de dessalinização aqui nessa área aqui, ó. Eu garanto, pelo menos, acho que... Pelo menos o do assentamento eu garanto. Porque a comida tá de boa. Vamos improvisar aqui uma dessalinização. Deixa eu remover aqui a área de despejo daqui, ó. Pode parar já de despejar aqui. Vamos lá, vamos começar a brincar aqui. Esse assentamento, por enquanto, eu não vou colocar, então sai fora. Tá atrapalhando aqui meu caminho. Vamos fazer aqui, ó. Como é que funciona a dessalinização? Você precisa de uma bomba de água do mar. Ela vai ficar mais ou menos aqui. Certo? E aqui na parte de petróleo, né? Refina de petróleo, nós temos o destilador básico. Com ele a gente pode transformar água salgada e carvão em... para quem não sabe, tá, tem um esqueminha aqui no jogo aqui que se você apertar o botão direito em cima de qualquer recurso do jogo, tipo assim, ele abre para você a tela de receitas e mostra tudo que produz esse recurso, mesmo que você não tenha pesquisado, tá? Ele aparece com um cadeadinho e tudo que consome esse recurso, tá? Então aqui água salgada, ó. Produzir água salgada, não tem jeito. Só com a bomba. Só com a bomba de água do mar. É a única maneira de produzir água salgada. Onde você consome água salgada? No destilador básico para fazer água, no descarte de líquido para jogar água fora, no lagoa de evaporação para fazer salmoura, lagoa de evaporação aquecida para fazer sal, aí salmoura, sal de novo, aí aqui no dessalinizador térmico com vapor de alta, média e baixa... Não, peraí, de altíssima, né? Alta, baixa e vapor esgotado, ó, todos eles produzem receitas que fazem água e salmoura. E por último, lá embaixo, lá na bomba de injeção, né, você consome água com dióxido de carbono para deletar dióxido de carbono. Essa é a receita, mas isso aqui é late game total, tá? Essa bomba de injeção aqui é lá no finalzão mesmo, ó. Não tem o que fazer, se eu apertar no cadeadinho aqui ele vai mostrar onde é que tá a receita. Não é nem que seja late game, né? É que, tipo assim, você só vai usar isso aqui no late game, que é quando o dióxido de carbono começa a te causar problemas, né? Porque você não consegue tratar diretamente o gás de escape. Tá vendo aqui, ó, o gás de escape aqui? Se apertar o botão direito em cima dele, ó, você vai ver que na parte de consumo não existe nada pro gás de escape, tá? Só tem, ó, só tem produção gás de escape. No late game, você tem muito... Ué, peraí. Não, tá certo. Só tem produção. Aí, de consumo, que você vai ter ele, é lá embaixo, lá, tá vendo? Ou você despeja ele na atmosfera com a chaminé e a chaminé grande, ou você transforma ele com água e enxofre, certo? Não, com água, você transforma ele com água e enxofre e dióxido de carbono e vapor de baixa pressão. Tá, então essa daqui é a única receita que você consegue se livrar do gás de escape no jogo, que ele causa poluição, né? E mesmo assim você ainda tem um retorno de poluição, né, de 24 de poluição por cada 180 de gás de escape, tá? Só não esqueça que, por exemplo, 60 de gás de escape no ar, ele já dá 30 de ar poluído.
Tá, então você transforma 180, né? Você diminui 3 vezes aí a emissão de poluição. Mas isso aqui é mais para frente. Só queria dar uma ideia para você de como funciona essa parte das receitas que você consegue ver todas a qualquer momento, tá? Então você vem aqui, ar poluído, o que que produz? Tudo isso aqui, que consome? Nada. Ar poluído é ar poluído, certo? Então beleza, vamos lá. Aí eu preciso do destilador básico. Ele vai consumir, qual que é a receita ali? Ele consome 60 com 6 de carvão para gerar água e salmoura. Eu vou aproveitar esse descarte de líquido que tem aqui ao lado para jogar a salmoura fora já junto. Então vamos colocar aqui assim. O problema é que vai ter problema para entrar o carvão ali, né? Se a gente colocar ele nessa posição, se eu colocar ele aqui assim. Vou pôr ele aqui assim, ó. Aqui e aqui. Eu poderia espelhar esse aqui, que aí os dois ficam junto aqui, ó. Aí aqui é o macetão, né? Duto 2, porque vai carregar mais do que 60 por mês. Sobe até lá em cima. Aperto o R aqui para ele tirar. Passa um direto, né? Sempre deixa um passado direto, para depois você só espetar. Porque senão ele faz a curva no final. E aí na curva depois você não consegue fazer um engate desse aqui, ó. Certo? Aí aqui um armazenamento grande de carvão, pode ser. E ele vai ficar por aqui, mais ou menos, ó. E aí daqui uma esteira granel. Já tem a esteira 2 já, só que vai peça de construção 3, né? Que a gente não precisa. Aqui é só 6 de carvão por mês cada um. Daqui para cá e daqui para cá. Vai dar conta tranquilo. E aqui vamos fazer uma pedida de carvão. Pode manter cheio. Subnormal. Apesar que aqui é. Vamos colocar aqui sub 3, vai. Eu falo sub, mas é prioridade aqui no jogo, tá? Não tem sub prioridade nesse jogo aqui. Vamos pagar de uma vez? Pra já começar a extração e já começar a trazer o carvão e tal. Aí o descarte, vamos lá. Ele vai liberar 24, então o cano pequeno dá conta, tá? No começo do jogo aqui, abusa do cano pequeno, tá? Porque ele é barato. Ele vai passar por aqui por cima, na altura 3 também. Vai vir até aqui e daqui ele vai encaixar aqui. Pera aí, deixa eu já fazer aqui, ó. Saidinha aqui da salmoura pra cá e pra cá. Tem que pôr a receita, né? Que é essa aqui. Copia e cola. Certo. Já deve ter água já dentro. A água já começa a puxar já na hora. A torre de escape. Chaminézinha. É quanto que ele solta? Solta 12. Tá vendo? Então é 24 total. Então, mesmo que eu dê um boost aqui na produção de água, né, que vai dobrar a produção, ele vai para 24, aí 24 mais 24, 48. Se eu dobrar a produção, vai soltar 48 de salmoura. Aí o cano fino já não dá conta, tá? Então você tem que ter sempre noção desses números no jogo, para depois você não ficar pensando: caramba, o que que tá dando errado nisso aqui? Pluga aqui e pluga aqui. Certo? Com isso, nós já temos agora o descarte garantido. Então, já paga que eu sou rico mesmo. Tô nem aí. Certo? E não esqueçam, tá, de colocar o descarte aqui. Então, vai descartar aqui água poluída e vai descartar salmoura também. Depois, mais pra frente, a gente consegue lidar com essa salmoura, tá? Ainda não tenho o material liberado. E aqui já ficou disponível para mim agora a água, né? Vai começou a chegar carvão, então agora já tem água disponível aqui. Certo? Então, vamos dar um direcionamento. Eu quero só focar em entregar a água pra cá, tá? Pra esse cabra aqui. Quero focar nele. Então o que que eu vou fazer? Eu provavelmente vou. Tem água aqui o suficiente. Ó, tá vendo? Nem tem água mais, ó. Eu vou cortar esse cano aqui. Vou cortar ele aqui, ó. Certo? E vamos deletar ele daqui para baixo. E eu vou inverter ele, que aí eu vou usar o excedente da minha água para voltar para lá. Inverter ele para levar a água para lá de volta.
E aí quando essa água chegar aqui, aí ela divide para esses dois armazenamentos aqui, ó. Então vai ter uma sobrinha de água. Aí pelo menos duas fazendas eu vou garantir que vai ser com a sobra de lá. E as outras três fica para as bombas, mais o isso aqui. É, parece justo. Essa água aqui, ela tá indo também pros tijolos, né? Não, então eu não vou devolver a água, não. Arranca fora esse cano aqui. Pronto. E aqui nós vamos fazer o seguinte, ó. Deleta aqui. Começar a gerenciar melhor isso aqui. Deleta isso aqui, já apaga. Vamos fazer aqui uns armazenamentos dois aqui. Colocar ele coladinho. Tem que pôr ele tipo aqui assim, ó. Um. Dois. Três e quatro. Pra que tudo saia daqui da ponta, vamos puxar esse aqui um pro lado, ó. Dessa forma, dá pra pôr um pra frente, né, tudo. Assim, ó. Aí eu vou puxar aqui o duto 2, porque aqui vai sair mais do que 60, né? Vem daqui pra cá. Daqui pra cá. Aí tudo vai encher esses dois. E aí eles vão criar um buffer. Isso aqui ficou afastado demais. Olha aqui, ó. Aí. E daqui ele vai fazer a volta e vai entrar aqui de volta, ó. Então eu vou ter sempre esse buffer aqui com quatro tanques de água garantido. E aí esta água... 3 de altura. Pera aí que ela tá tentando passar uma altura acima, mas eu quero ela um abaixo aí. Aqui. Por enquanto até aqui, ó. Aqui vamos usar um distribuidor de dutos. Dá pra construir aqui? Não dá, aqui não dá. Aqui não dá, aqui não dá, aqui não dá. Ô, só dá pra construir aqui? Tá bom, então faz aqui mesmo. Por que que eu tô fazendo esse distribuidor de duto? Porque eu quero que ele encaixe aqui. Certo? E a saída dele... Deixa eu quebrar isso aqui, ó. Daqui pra cá, saída dele... Engola aqui. E aí esta outra saída aqui... Ela pingola aqui. Certo? Aí eu vou configurar esse cara aqui para que a prioridade seja primeiro, né, para cá. Primeiro para instalação de água. Inclusive, água já tá faltando, ó. E aí vamos pagar tudo isso aqui. Inclusive, aqui é duto 1, né? Quanto é que gasta de água aqui nos tijolos? Já tá até parado. Gasta... Ih, dá tranquilo. Duto 1 é mais que o suficiente. E paga isso aqui também. Pronto. Vamos até acelerar o jogo aqui agora. Manutenção voltou a subir ali bem na manhinha. Olha lá, já temos água. Essa água aqui tá saindo de 36... De 120 e 120 por mês, né? Porque o duto, ele... Né, a saída do... Das fábricas, elas são sempre na velocidade máxima, né? Então, sempre respeita aí o duto que você está utilizando. Que, no caso, esse aqui é 200 por mês. Eu falei 120, mas esse aqui é 200. 120 é esteira. Certo? Estamos com 779 pessoas. Essa água aqui também está parada. Eu poderia usá-la para o assentamento, mas com certeza não daria conta. Tá? Essa água aqui, para mim, aqui, ela já não faz mais sentido. Ela está ocupando um espaço importante aqui. Ó. Eu já não preciso mais dela. Vamos arrancar fora. Arrancar fora, arrancar fora. Esse cimento aqui também pode jogar fora. Certo? E aqui é o meu prédio de veículos, né? Montagem de veículos. Atualmente, bom, tem 87 veículos. Dá pra melhorar meu escritório do capitão? Quanto custa? Ah, já vai peça de construção 3? Ô, louco. Eu tenho. Até tenho. Vou pagar. Bom, beleza. Resolvido o problema aí da cólera, né?
Aí, agora tem volta a produzir unit ali, tudo certinho. Como é que tá a minha produção de combustível? Beleza, no talo. Tem aqui. Eu fiz uma conexão de água aqui, tá? Do stripping de água pra cá. Vamos só resolver o restante disso aqui, ó, que tá pausado. Aqui a receita, eu acho que é para produzir ácido. Essa receita aqui. Ou era escória? Eu acho que é escória. Pelo como tá com. É escória. Não, aqui é saída de escória. É que não veio configurada a receita porque deve ter mudado alguma coisa no jogo. Os dois estão entrando em enxofre. Eu acho que esse aqui tá produzido pela. Como ele tá plugado. Esse cano aqui, ó. Aqui é ácido. E esse aqui é escória. Então, escória nesse. É pra consumir o enxofre, tá? E esse aqui é ácido. Eu só não lembrava o que que era o restante. Vamos liberar aqui já as produções, ó. Aí aqui eu preciso de uma entrada de calcário, que eu já tenho calcário disponível. Que eu preciso pra cá também, né? E aí seria essa esteira. Tá, entendi. Eu preciso de um armazenamento, tá vendo? Tá incompleta, porque eu fui tirando pedaços dela. Aqui e aqui, ó. Eu só não sei o que que vai sair aqui. Precisa de água pra quê? Aqui pra fazer. É o fertilizante? Que no caso o fertilizante viria daqui, ó. Dessas duas usinas químicas. Que é a amônia mais o oxigênio, que a amônia está vindo daqui, desses dois strips, ó. É isso mesmo. Aqui já é para garantir o fertilizante, ó. Vamos liberar entrega rápida aqui, entrega rápida aqui. Tem população para isso? 8, 8, 16 tem. Mas para esse aqui não tem, né? Fertilizante 1. Libera. E libera. É, os strippings já estavam cheios já. Vou botar a mini Judite aqui para trabalhar, né? E aí aqui nós temos uma saída de ácido, creio eu. Vou botar aqui, ó. Dois slots para ácido. Pode soltar a pausa aqui, não precisa pagar não para construir. Aqui precisa. Beleza. Estamos consertando detalhes aqui, né, nesse episódio. Carvão por enquanto tá de boa, eu já tenho que começar a me preparar para extração de carvão daqui, ó. É, extração de árvore está parada. Manutenção voltou a subir. Aqui eles já estão acertando, então escória já não me trava mais. E aí eu tenho o contrato, alguns contratos aqui, né? É, e no caso eu ainda não liberei, eu tenho que continuar explorando então. Que é aquele contrato que a gente troca escória por água ácida, se eu não me engano. Se não, tiraram fora. Tá, teve uma atualização no jogo. É, foi mudado aí algumas coisas referente à parte de aqui, ó. Deixa eu ver se tá aparecendo já aqui. Eles colocaram aqui, ó. Meteram mais uma troca aqui, ó. Ferro por tijolo. 20 para 1 para 1. Igual madeira por tijolo. Tá, essa aqui é nova, essa aqui não tinha. Entrou na atualização e várias outras coisas que mudou também. Vamos ver como é que tá a água aqui. Caramba, ainda não começou a encher o buffer. Ô, louco. Tá consumindo quanto de água por mês isso aqui? 46. No caso, uma estação de dessalinização já daria conta. Ó, o esgoto, tá vendo por que o esgoto tá dando essa travadinha aqui, ó? Só que ele tá esvaziando. Eu tô produzindo 39 de água de esgoto por mês, né? Se eu for aqui, vocês vão ver, ó, que ele consome 60 por mês. Só que eu também tô produzindo salmoura, então ele fica intercalando, tá vendo, ó? Entre a salmoura e a água de esgoto. Porque aqui eu tô produzindo 48 de salmoura. Então um mês cai água de esgoto, um mês cai, tá vendo? Um mês não, né? Um turno, né? Porque essa subida aqui, ó, não é o mês inteiro, né? Essa subida aqui é separadinho por. Só mostra a produção aqui. O que tá acontecendo de fato no jogo é isso aqui, ó. Ó, eu tinha deixado no episódio passado essa produção aqui aumentada, né? Pra produção de ferro. Porque tava faltando ferro lá. Aqui, ó. Nessa parte aqui, porque eu só tô consumindo 30 de ferro por mês, que é exatamente se minha esteira tiver cheia aqui, eu garanto que essa fábrica aqui vai trabalhar sem parar para produzir 24 partes mecânicas por mês. Isso é certeza.
Tá? E é exatamente o que a oficina quimicamecânica, o depósito de manutenção, consome. Né? O cobre está tranquilaço, não preciso me preocupar, mas eu preciso realmente ou dar um upgrade nessa esteira, que eu acho que a gente já consegue, talvez. Já consegue, já tem? Aí demorou. Entrega rápida. Aí eu vou dobrar agora o rate dessa esteira aqui, ó. A esteira do ferro. Só que em termos de produção, com ela aumentada, essa daqui tá produzindo 24, 24, 48. Então essas duas esteiras aqui também não dou conta. Então tem que dar um upgrade nessas duas esteiras aqui também, ó. Essa, essa, essa e essa, para que elas deem conta da saída, né? Que senão trava aqui também. Então já vamos pagar aqui, ó, tá vendo? Já começamos a utilizar esteiras mais potentes já, ó. Certo? Agora toda a produção de ferro aqui aumentada, agora essas duas esteiras conseguem dar conta. Como é que tá aqui as produções? Aqui tá cheio, aqui tá ok. 24, 24, 48. 24, 24, 48. 96, né? Produção de ferro. Aí eu vou dar upgrade nessa aqui também, ó. Manutenção tá subindo, então tá tranquilo. Vamos lá, então resolvemos já o quê? A água pro assentamento. Certo? Mas pelo visto eu vou ter que colocar mais um descarte lá. Porque toda vez que entope, tá vendo? Cada vez tá subindo mais a quantidade, ó. Então aqui já estamos com problema já, porque eu tô produzindo 40, não tá dando tempo, eu vou precisar de mais um descarte aqui, ó. Ou dar um boost nesse aqui. Só que não vale a pena, tá? Só consome um de população, é besteira. Tá muito perto aqui, né? Um do outro. Aqui dá. Já apaga aqui. Pluga esse cano daqui pra cá. Entrega rápida. E aí fica separadinho. Pra não ficar travando lá. Apesar que não vai travar a salmoura, né? Pronto. Tá resolvido o problema. Agora vocês vão ver que aqui vai começar a desaparecer a água poluída. Ué, baixou pra 29? Ah, não. Aqui, 40. 40,1. Porque a produção do esgoto, é claro, né, é baseado na entrada de água, né? Por isso que na sua conta de água aí, se você pegar a sua conta de água, você vai ver que o esgoto é sempre, né, o mesmo valor do que você gastou de água. Eu acredito que é assim no Brasil inteiro, né? Não sei se talvez tenha algum estado que é diferente, né? Mas para quem tem conta de água, se você olhar lá no esgoto, você vai ver que é sempre o mesmo valor da quantidade de água que você consumiu. Aí aqui na Mini Judite, esse cara aqui, ele precisa de uma entrada. Vamos lá, eu acho que é esse aqui, ó. Fertilizante. Porque aí ele soltaria o fertilizante por aqui. Ah, então esse aqui tá ao contrário. Esse aqui é a saída do fertilizante, ó. E esse aqui é a entrada do calcário, não é? Pode encher aqui então, calcário. Manter cheio. Aqui tá ao contrário. Pode pagar a retirada. Inverte para cá. Né, como eu expliquei quando eu coloquei a Mini Judite aqui, né, ela tem várias funções, né, mas não quer dizer que ela precisa ser ligada totalmente ao mesmo tempo. Vamos soltar aqui para voltar a produzir. Vamos ver se está produzindo já alguma coisa aqui, ó. É isso mesmo, fertilizante, os dois saem daqui e entram aqui, ó, no fertilizante 1. E aí a segunda receita aqui, acho que é melhor priorizar a produção de fertilizante, ó. E aí quando encher o fertilizante, começa a produzir escória. E aí a escória é descartada, né? Manter vazio. Olha como é que tá minha pilha de calcário. Aqui parou, provavelmente porque acabou a areia. Bom, vamos descartar isso aqui também lá no calcário. Aqui, ó. Vamos ver se eles vão vir para cá para entregar. Ah, estão vindo, ó. Esses aqui estão com coisa misturada, né? O meu sorter aqui também carregou. É porque
Tá muito misturado isso aqui. Puxar pra cá pra pegar um pouco mais de areia. E aí a entrega da areia eles conseguem fazer aqui, ó. Diretamente. E a manutenção tá subindo, ó. Tem até alimento demais aqui. Deixa eu ver se eu preciso dar um upgrade aqui, que pode tá cheio já os mercados. É, tá cheio mesmo, ó. Vamos aprimorar os dois mercados aqui pra receber mais batata e mais... Aí aumentou um slot, né? E aí a gente pode colocar aqui, ó, vegetais e batata. Pronto, aí aumentou meu mercadão. Deixa eu pagar aqui, ó. E aqui nós temos água. Que tá vindo errado. É uma coisa errada aqui. O ácido é aqui, ó. Essa água aqui, ela pode retornar pro sistema, viu? Essa água aqui, ó. Ela pode voltar pra cá, ó. A gente espeta ela aqui e ela aqui, ó. Ela volta pro sistema. O certo mesmo era eu colocar o quê? Colocar aqui um... Isso aqui, ó. Pra gente não ficar gastando à toa a dessalinização. Aí eu coloco aqui um distribuidor de dutos. Ele cabe aqui tranquilão, ó. Dessa forma. Aí aqui vai entrar nesse aqui. Certo? E esse aqui vai entrar nesse aqui. Aí a saída já conecta aqui, ó. Então esse aqui sai fora. Não tem mais esse. Não tem mais esse aqui também, né? Nem esse, nem esse. Esse aqui eu dou um upgrade nele. Esse aqui pode pagar para construir tudo. E por fim a gente pega esse duto e pluga aqui. E aí aqui como é que vai ficar? A prioridade de entrada é aqui, ó. Então sempre a água vai entrar primeiro de toda a produção. E aí, se faltar água, aí vem daqui, ó. Faltou o duto aqui, né? Pronto, perfeito. Aí aqui é o ácido. Falei que eu ia ajustar essa produção aqui, pô. Vou colocar dois de ácido aqui, ó. Só pra garantir. Pronto. Vamos ver se tá tudo certo. Então aqui nós temos uma entrada de água para uma saída de... No caso é aqui, né? É isso mesmo, ó. Ué! Ah, Marcelo. Tá cego, pô? Pluguei aqui igual a minha cara. Tá com o dinheiro sobrando mesmo, né? Era aqui, ó. Bom, eu vou pagar um e o outro eu só libero. Pronto, aí ó, ácido, certinho. Então aqui nós já temos uma produção de ácido garantida. Aí aqui nós temos a produção primeiro de fertilizante. Quando encher o buffer de fertilizante, esse aqui eu já inverti, né? Fertilizante 1, não, 2 aqui, já saiu o fertilizante 2. Então aqui entra o fertilizante. O que que tá faltando? Falta amônia. Para ter amônia, eu preciso de água. Vem daqui, ó. Preciso de água ácida. A água ácida, ela vem daqui. O que que tá acontecendo que não tá chegando a água ácida aqui? Temos um problema aqui, Houston. Tem água ácida. É a saída da amônia que tá com problema. Vamos descobrir aqui o que que é. Isso é amônia. Tá vindo daqui. Tá vindo daqui. Tá. Não tem só o encaixe. Que no caso tem que chegar a amônia aqui atrás, ó. Tem que passar um duto aqui por trás para encaixar essa amônia. E aí o excedente da amônia eu tô queimando aqui, é isso? É exatamente isso. Para não parar, né? É isso mesmo, a amônia tem que encaixar aqui, ó. Easy peasy. Tá com a prioridade já para os dois lados, ó. Então esse duto aqui tem que levar a amônia pra cá.
pra cá e finaliza aqui, ó. Ixi, coisa linda de papai. Tome. Aí, agora vai sair a amônia aqui, ó. E aí já vai voltar a trabalhar os stripping que estavam parados esse tempo todo só consumindo população, né? À toa. Comida para 26 meses. Água restabelecida. Produção de amônia. Agora temos fertilizantes. Produção de enxofre voltou ao normal. Esse outro enxofre aqui, ele vai especificamente para produção de borracha. Certo? Que já travou. Esses dois aqui vão para produção de fertilizante. Tudo certo. Esse aqui está trabalhando. Então ele sempre vai produzir o fertilizante 2 primeiro. E quando ele não puder produzir o fertilizante, ele vai gastar o enxofre com o calcário e vai transformar em escória que a gente pode despejar. Né? Que a gente não pode despejar enxofre no jogo. Mas quando mistura ele com calcário, vira escória e a gente consegue fazer o despejo ou fazer troca. Né? Inclusive, falar em troca, vamos pirulitar com o nosso navio por aí. Vamos ver se a gente encontra essa troca pra cá. Vamos ver aqui. E vamos acelerar o jogo. Agora sim, aceleração máxima. Parece que tudo foi reestabelecido. A peça de construção deu uma parada porque eu tinha dado umas pausas aqui, porque... produção de ferro, talvez? Não, esteira do ferro... Aí, ó, agora sim, ó. Agora sim, já posso tirar o impulso. Pronto. Certo? Cheio o buffer. Aqui trabalhando sem parar agora. Né? Eu posso até para encher a manutenção. Eu poderia até dar um buffer aqui, mas nem vai precisar. Tá dando para ver que tá subindo na manhinha, mas tá subindo. E aí vamos voltar aqui pro nosso, nosso padrãozinho aqui. Que eu quero limpar essa área aqui, né? Então vamos colocar aqui de volta aqui a minha torre de mineração. Certo? Que ela vai trabalhar dentro dessa área aqui, ó. Pegou até um pouco... menos aqui do que deveria. Ah, não, pegou certinho. Só o lado de lá que não pegou até o final, né? Mas depois eu expando ela. E aqui, como tá o carvão? Beleza, dá pra tirar duas daqui. E dois caminhões, talvez até três. E colocar pra cá. Pra continuar esse processo aqui, ó. E aí o descarte dessa terra aqui. Depois eu posso alisar essa montanha aqui também. Transformar tudo isso aqui numa área só. Porque a terra aqui... Vamos pegar esse recurso de volta. Eu não vou mais despejar aqui, não. Tirar isso aqui, ó. Devolve aí. Pronto. Eles estão avisando aqui que não tem onde despejar. Ou que tá faltando o maquinário. Não tem escavadeira. Tinha esquecido de pôr escavadeira. E aí eles vão voltar a trabalhar aqui e alisar esse terreno aqui. Que aqui vão ficar as grandes fazendas, né? Produção de pão, carne, essas coisas. Ó, voltou a produzir peça de construção 2. A 3 estou com uma fábrica só por enquanto. E nós temos uma sobrinha de eletrônicos aqui já rolando. Mas por enquanto, talvez só armazenar esse eletrônico para cá. Não, acho que não precisa não. Manutenção voltou a ficar no verde. Vamos ver se está dando conta aqui. Tá, às vezes tá dando uma subidinha, ó, a bomba de água tá cheia, o buffer, então isso quer dizer que tende a normalizar aqui, ó. Tende a normalizar. Eu vi uma coisa aqui nessa configuração que eu fiz aqui do mundo aqui, a gente não consegue pagar pra construir a bomba d'água. Aí você fala assim, ah, Marcelo, que diferença faz? A diferença é isso aqui, ó. Que se eu até fui lá testar, ó, deve ter até umas... Aqui, ó. Tá vendo? Eu posso colocar lá pra construir a bomba... Só que ele não aceita eu pagar para construir ela. Porque se ele aceitasse, o que eu poderia fazer? Puxar a água daqui dessa ilha para lá. Ele aceitaria isso aqui. Ah, já sei onde eu vou jogar a terra. Já sei onde eu vou jogar a terra. Isso aqui, ó. Já vou fazer uma ligação já com essa outra ilha. Jogar a terra aqui, ó. Fazer uma torre de mineração. Eu vou colocar ela do ladinho dela aqui para eu saber que é a dela. Torre de mineração, aí entrega rápida, vamos editar a área dela, que vai ser aqui assim, ó. É, pra começar tá bom. E aí aqui nós vamos fazer o seguinte, ó, usando a logística avançada,
nessa torre aqui, a gente vai permitir... Tira tudo. Tá, ela não vai ter nenhum veículo atrelado a ela, tá? Nós vamos permitir que entregue terra, rocha, escória também. É, escória também. Escória e rocha, pode ser? Não tem problema. E aí nós vamos falar pra essa torre aqui que ela também tem uma rota de despejo, que é essa outra torre, ó. Dessa forma. E agora é só eu designar a área do despejo dela. Certo? Pra isso que serve a logística avançada no jogo. E aqui nós vamos trabalhar com o famoso zero. Assim, pera aí. Por que que você fez isso? Você tá de sacanagem? Ele tá pegando um. Não, não. Fez zero. Aí. O bom e velho zero. Aí, já começou o processo. E a gente vai interligar essas duas ilhas já aqui, ó. Coisa linda. Qual que é meu intuito já fazer essa interligação aqui? Eu já faço uma rampinha aqui macetosa e já tenho acesso a mais um reservatório de água aqui. E tem bastante coisa para ser retirada, né? Então, provavelmente, é essa mesma torre que tá trabalhando aqui. Bom, vamos ir atrás, então, agora dos veículos pesados. Né? Eu tenho aqui... Eu vou tirar esse cara aqui fora, em vez de aprimorar ele, porque eu já tenho isso aqui, ó. Vamos ver se eu encontro agora aqui no meio. Aqui, ó. Veículos 2. É, garoto. Pode ser aqui mesmo. Não tem problema, não. Pagar pra construir. Isso é que eu não tenho peça, com certeza, né? Vou ter que liberar aqui a pausa aqui. As fábricas deu pra construir, que é tudo fábrica 3. E aqui, nós vamos começar a fazer as trocas dos veículos, né? As escavadeiras pra escavadeira grande... E aí depois, se tiver tudo trocado, a gente pode fabricar. Deixa eu ver o que, que falta aqui pra melhorar essa produtividade aqui. O que, que tá faltando entrar aqui, mano? Ah, os blocos. Será que entregou areia lá? Ué? Vocês estão tentando entregar... Não, meus filhos, você pode entregar aqui também, ó. Ah, é que tá... deixa eu ver. Certo, então, quando vocês não puderem entregar... Vocês podem entregar nessa torre aqui também, ó. Nessa daqui, que é pra cumprir lá o restante aqui, ó. Então, eu vou botar só pra entregar calcário agora, porque vai ser o único lugar que vai vir calcário, mas não vai ficar entregando direto lá, não. Aqui é só pra livrar os caminhões, ó. Olha lá. Aos pouquinhos vocês vão ver se formar aqui uma plataforma de um lado pro outro aqui. Vamos ver se a gente termina esse episódio fazendo veículos 2, pelo menos. Vamos trocar um pouco de ferro e madeira por tijolos pra adiantar essa... Tijolos não, por blocos, né? Tem que ser bloco agora, certo? Pra adiantar essas peças de construção. Tijolo não adianta mais pra mim, tá? Eu não tenho mais essa receita selecionada. Pronto, aí vai voltar a fabricar a peça de construção 1 e por consequência 2 e a 3, né? Olha lá, ó. Já estão fabricando, ó. E aí, enquanto vai usando esses blocos que eu troquei, esses daqui já voltam a trabalhar também. Ó, já começaram a entregar os caminhões cheios de areia já aqui, ó. De uma vez. Aí vai voltar a minha fabricação de... Eu tô com uma quantidade absurda aqui de... De calcário já separado. Aí, voltou a trabalhar a plantinha. Tá bonitinho, ó. Blocos sendo fabricados, beleza, 66, beleza, voltou ao normal minha produção de peças de construção. Talvez poderíamos acelerar? Tem units pra pagar? Vamos dar um acelero aqui, ó, aqui e aqui, ó, certo? Porque eu tenho tudo na mão e eu tenho dinheiro pra pagar, então se você quiser dar um acelero nas suas fabricações, você pode fazer isso. Ou dar upgrade na fábrica, né? Eu tenho 25, eu já gastei todas as minhas peças de construção 3, então já não daria. O mais importante pra mim é isso aqui, ó, tá vendo, ó, buffer... Com ferro tem ferro, certo? Buffer de cobre tem cobre, buffer de borracha tem borracha, madeira tem madeira, apesar que eu vendi a maior parte, mas eles estão extraindo, né? E bloco tem bloco, então dessa forma, olha lá como é que sobe, ó. E aí já volta aqui pra cá tudo a ser fabricado de novo. Isso aqui eu tenho que remover a entrega, tá vendo? Precisa de aço e precisa do quê? Precisa de vidro, né? Só que o vidro a gente vai fazer troca... Por peça de construção 3, por enquanto.
Tá vendo aqui, ó? Posso trocar. É, quanto de vidro vai em cada um mesmo? Vai 3 de vidro para cada pistão, para cada 6 pistões amarelo, né? Uma escavadeira dessa aqui, ela consome 80 pistões amarelo. Então seria 30, 45, né? A troca atual que a gente tem é 20 peças de construção, 3 por 40 vidros. Então vocês veem que tá tranquilo para fabricar os veículos dois, para dar um baita de um acelero na sua base, né, na sua ilha, com essa troca aqui, ó. Porque até você fabricar o seu vidro, a pesquisa do vidro tá um pouquinho mais para frente, ó. Vidro. Ok, aí ele mostra onde tem, né? Aqui, ó, fabricação de vidro tá um pouquinho mais para frente e ela te obriga a fazer toda uma produção que talvez você não tenha população ou você não tenha como suportar essa produção no momento do jogo. Mas se você acelerar a fabricação dos veículos dois antes, você vai ter uma malha de transporte muito mais robusta na sua ilha e fica muito mais simples você passar dessa parte aqui, ó, daqui para frente. Então vale bastante a pena, tá? Coloca a prioridade um pouco mais alta no vidro, que eu já trago o vidro para cá, ó. Na verdade, eu posso até pagar. Ó, ele vai pedir vidro ali, aí eu venho aqui agora. Ah, eu não tenho a reputação ainda. Ô, Marcelo, pera aí, pô, vamos. Onde que tá essa receita? Precisa de reputação 1. Pera aí, entrega de material. Isso aqui é facinho pegar, tá? Essa reputação 1 é tranquilo. Carregar o navio, prioridade máxima. Isso aqui é facinho, facinho. Deixa eu ver o que eu liberei aqui em cima. Ah, tá. A troca de 600 peças de construção 3 por um navio cargueiro. É, vem pra cá agora. Explorar. Acho que eu não devia ter ido, né? Que eles já vão carregar as peças aqui, ó. Vou cancelar essa viagem e ir pra casa. Tá, pra voltar o navio é só você clicar no seu assentamento e clicar em ir pra casa. Ou então aqui diretamente. Acho que aparece a opção aqui, é que ele já tá voltando, né? Mas aparece aqui em algum lugar no estaleiro aqui para voltar. Aí, ó, já tava carregado já. Encostou. Beleza, agora sim, vamos lá. É você? Não. Também não é você. Aqui, ó, entregar carga. E a gente vai pegar a reputação 1. Bom, agora que já deu um boost aqui na produção das peças de construção. Aí já não adianta mais deixar aqui, ó, acelerado. Você tá gastando unit à toa porque você não tem produção suficiente para isso. Tá? Você gasta unit só de estar o impulso dado, tá? Não é por produção, não. Se fosse por produção, você deixava o unit torando ali, mas não é por produção, tá? É por tempo mesmo. A partir do momento que você paga, já era. Entregou. Aí, agora sim, ó. 4. 8, tá vendo? Já tem 80 vidros já garantido. Tá aqui, ó. Aí eles vão pegar o vidro daqui. Olha lá, carregou e vai trazer para cá. E aí depois, vou terminar de construir tudo isso aqui, que nós. Acho que eu já posso pagar a maior parte já, né? Só falta aqui que é 120 peças de construção 2. E aí a gente começa a clicar nos caminhãozinhos. Tá? Primeiro faz os tratores, depois faz os caminhões. Tá? Não começa pelos caminhões, não. Primeiro faz o trator, porque aí a pá deles fica muito mais robusta. A pá do trator vai de 6 vai para 20, se eu não me engano. E aí com cada pasada você enche um caminhãozinho desse inteiro. Porque o caminhãozinho é 20, ó. Então upa primeiro os tratores. E o meu carvão acabou, acho que é porque eu não tô mais pegando aqui, ó. Ah, tá fora da área. Pronto. Tem mais carvão para pegar aqui, ó. Aqui e aqui, ó. Pronto. Certinho. É isso. Agora, para fazer os veículos 2, só falta entregar 120 peças de construção aqui. Aí eu vou clicando e dando upgrade no maquinário. A gente pode começar até aqui pelo carvão, ó. Só que eu ainda não tenho liberado aqui porque eu não fiz esse cara aqui, ó. Vamos esperar só terminar aqui a construção para a gente dar continuidade e finalizar o episódio. 120 pés de construção.
O que que tá enrolando aqui? É, blocos tem, madeira. Ah, madeira. Será que acabou minha área de designação de corte? Não, tô cortando ainda. Tá de boa. Tem que tirar essas daqui que estão no topo de morro, ó, porque senão ele trava o pathfinding, tá? E aí aqui, ó, pode tirar tudo. Inclusive, já já eu vou atrás desse outro carvão aqui, né? Pronto. Deixa eu cancelar aqui, ó. Não tô precisando disso aqui agora. Que aí eu consigo pagar essa aqui logo, ó. Eles vão pegar daqui as peças de construção que tava aqui e vão entregar aqui logo, ó. Eu não posso pagar isso aqui também. Esse aqui é mais importante do que o escritório do capitão. Os veículos 2 não precisa de manutenção 2, não, né? Acho que não. Ó, já começou a entrar ali os pistões. Pistão 1 aqui, ó. Já entra aqui. Comba ele com o aço e com o vidro. E já produz o pistão 2, certo? Com o pistão 2 a gente pode fabricar os veículos mais avançados. Então vamos começar ali pelas nossas escavadeiras do carvão. E a gente pode dar o upgrade direto nelas. Aqui, ó, atualizar veículo. Atualiza, atualiza, atualiza e atualiza. Conforme tiver o material disponível, ela vai lá e é trocada por uma melhor. Vamos ver se já tem já o suficiente. Ó, já tá atualizando a primeira aqui, ó. Ah, galera, acho que eu errei a altura aqui, viu? Acho que o zero é a altura do mar, né? Tem que ser um para cima. Tem que ser aqui, ó. A altura do despejo tem que ser aqui, ó. Um. Essa aqui, ó. É isso mesmo, ó. Senão os caminhões não iam alcançar. Pronto, agora tá certo. Olha lá, eles já tinham parado de trazer pra cá já. Agora vai. Vamos ver o que que falta lá. Como é que tá a produção aí? Só entregou 8 até agora. É o ferro. É, não vai ter jeito, mano. Eu vou ter que. Eu até dei um boost aqui. Mas deu uma faltadinha de carvão, né? Porque eu parei de extrair, mas agora eles voltaram a extrair de novo. Já tá até aqui o carvão disponível outra vez. Ó. Bom, fazer o seguinte. Bastante coisa foi feita nesse episódio. Já vai começar a ter veículo 2, então tá de boa. Finalizar por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.